tudo bem? Começa agora mais um Vida e Saúde. Você está na TV certa, no canal certo e assistindo ao programa certo. Porque Deus quer que você tenha mais qualidade de vida a partir de hoje. O programa Vida e Saúde está todo festivo, tem gente convidada especial aqui. Vamos falar um pouquinho sobre gratidão e eu gostaria que você já fosse pensando. O seu ano pode ter sido um ano de lutas, um ano de bastante provação, mas eu tenho certeza que pelo menos um motivo para agradecer a Deus você tem. Vai pensando nos outros motivos que você pode, talvez que você tenha passado desapercebido. Começa a listar as coisas boas que Deus tem feito esse ano. E eu também não posso deixar de começar o programa agradecendo alguns parceiros incríveis que o Vida e Saúde tem feito ao longo do ano. Renata Choi, nossa querida amiga que empresta todos os figurinos para o Vida e Saúde, muito obrigada, que Deus te abençoe sempre. Também quero agradecer ao pessoal da Clínica Adventista Vida Natural, na pessoa do Deliseu, mas também de todos os funcionários que trabalham aqui, que sempre nos atendem com tanta prontidão, com tanto carinho, com tanta precisão. Muito obrigado. E eu quero agradecer a cada anjo da esperança que faz o Vida e Saúde acontecer de uma maneira tão precisa e tão gostosa. A gente quer realmente trazer saúde até você, mas de uma maneira prática, saúde de uma maneira possível. E é isso que o Vida e Saúde traz para você hoje também. Nossos convidados especiais, Débora, posso usar Débora Castro, né, Débora? Pode. E aquele que você já conhece também, pastor Gustavo, médico, e pastor Gustavo Leti. Bem-vindos ao Vida e Saúde. Muito obrigado. Obrigada. Gostoso estar aqui, né? É. Maravilhoso. Tá, eu diria que tá até perigoso. Só tem coisa saudável. Tudo que ela sou do natural. Hoje tá bom, hoje vai. Isso aqui tá para demonstrar como é possível a gente comer bem, comer bonito e saudável ainda, para receber vocês bem, porque vocês merecem, viu, gente? Obrigada. Tô olhando assim, tão bonitinho, vou copiar tudo, né? Pode fazer em casa. Além de saudável, as pessoas que você agradeceu, agradece sempre, a sua equipe sempre faz. É tão criativo, gente. São especiais demais. Às vezes as pessoas ficam na dúvida, né? Dizer assim, não, ou é bom ou faz bem. Não dá pra juntar os dois. E o Vida e Saúde é uma prova de que dá e sobra ainda. É possível ser gostoso, é possível ser saudável ao mesmo tempo. Normalmente nessa época a gente acaba parando pra pensar um pouquinho nas coisas pelas quais a gente deveria agradecer a Deus. Muitas vezes, quando a gente olha para trás, a gente é tentado a só olhar o que deu errado. Ah, eu queria tal coisa, não deu certo. Planejei tal coisa, não deu certo. E a gente se esquece de que Deus está no controle de todas as coisas. Débora, para você é fácil fazer esse exercício de gratidão? Como todo ser humano, a gente tem os erros e às vezes a gente se atém só a coisas ruins. Mas esse ano foi muito especial, porque foi, além de um ano de muita coisa difícil que a gente passou, eu e o Dilson, né, a nossa família que a gente construiu fez um ano em outubro. Além dessas coisas difíceis, Deus deixou a gente passar por um deserto, mas Ele tá dando uma Canaã tão linda, tão maravilhosa, que a gente nunca achou que poderia estar tão bem assim. Então, esse ano foi especial por isso, porque a gente conseguiu deixar de lado um pouco dessas coisas ruins e agradecer imensamente, valorizar muito mais as coisas que a gente tem e tem ganhado de Deus, sabe? Mas, Débora, é o seguinte, você vive do Ministério da Música também. Eu sei que é um ministério paralelo à sua função profissional. Mas a música é uma maneira maravilhosa de louvar e agradecer a Deus também, não é mesmo? Quando a gente está louvando, parece que é até um clichê falar, mas toda vez é um flashback, porque a gente lutou muito e pediu muito a presença de Deus para a gente conseguir isso, porque sempre foi um sonho um ministério desse. E quando a gente vê que Deus deu para a gente, além de ser pesado pela questão de responsabilidade, de ser um exemplo, de ser um levita do Senhor, além disso, a gente fica imensamente agradecido porque ele viu que não era uma tarefa fácil, mas ele deu. E se ele deu, ele
tá dando força pra vocês executarem. Tá dando força e a gente vai em frente. E às vezes a gente fica pensando, né? Nossa, você tem que cantar. Às vezes quem tá assistindo uma vez aqui a apresentação sente a música e acaba louvando a Deus junto com vocês. Mas pra quem tá cantando, às vezes tem que repetir a música milhares de vezes, desde o ensaio até a execução. Acaba sendo uma tarefa de muita técnica, mas ao mesmo tempo precisa ter o coração e precisa realmente elevar a Deus o coração no momento do louvor. Exato, porque quando a gente ensaia, a gente só tem a técnica. Tem que fazer essa respiração, colocar a voz assim, essa ressonância é melhor. Mas na hora, depois que você ensaia, porque Deus dá o dom, mas você precisa trabalhar muito. E além da técnica, quando você automatiza ela, na hora você pede a presença do Espírito Santo e ele realmente faz um trabalho em você, tanto é que você nem... Vou colocar ressonância aqui, vou colocar a voz aqui. Você não pensa nisso. Na apresentação é a presença de Deus. É. Certo. Agora, pastor, existem estudos que mostram que realmente a gratidão faz bem para a saúde. Então, a gente precisa aprender a escolher ser grato a despeito das circunstâncias, muitas vezes negativas. É quando nós pensamos na gratidão... Na verdade, a gratidão não é só algo pelo que aconteceu, né? Porque em todas as situações há um momento de seleção, eu tenho que escolher, é a famosa história do meio cheio e meio vazio, é escolher dentro de toda essa situação que aconteceu, que aspectos foram positivos disso, né? E se, como já disse uma frase, né? Se alguma coisa ruim aconteceu, mas tu pode aprender algo dela, já é um motivo também para poder agradecer. Talvez esse ano tenha acontecido com você alguma coisa que não foi tão fácil, mas o fato de você estar nos assistindo hoje já é um motivo de agradecer, porque você está aqui, nós estamos aqui. Né? A Bíblia tem um verso muito bonito que diz, até aqui nos ajudou o Senhor. Amém. Né? Até então, chegamos a esse momento... É o momento de dizer assim, muito obrigado. As coisas não foram, talvez não tão boas, certamente outras tantas boas aconteceram. E falaste algo muito importante agora há pouco, né? Nós temos um pouco essa visão seletiva das coisas. Ah, não, eu vou lembrar o que é o ruim, se eu olhar, né, aquela parede toda bonitinha, pintadinha, mas tem uma mancha, tem uma mancha ali. Né? A gente dá um pouco, ali. A pessoa tá falando bem, não, mas a gravada, mas tem... Nós temos um pouco essa situação. As próprias crianças... Às vezes tem aquele momento do eu quero, a gente tem que educar, não, como é que tá? Obrigado. O exercício de gratidão é algo que ele fortalece o organismo, assim como qualquer outro exercício. Quantas vezes a gente fala que não, faça o exercício físico, mas o exercício mental, emocional e espiritual da gratidão fortalece o espírito, fortalece a visão de mundo, da forma de lidar com as coisas. É verdade, né? É um exercício mesmo, né? Que você tem que... Escolher. Habituar a isso. Fazer. Uma coisa interessante que a gente precisa parar para pensar sobre o agradecimento é o seguinte, existem formas de agradecer. Muitas vezes a gente não vai usar a palavra, não vou dizer muito obrigado, porque não cabe. Muitas vezes é um abraço, muitas vezes o agradecimento ele precisa ser materializado, você vai levar alguma coisa para alguém, alguma coisa muito simples, às vezes alguma coisa que você fez em casa, mas a gratidão ela pode ser expressada de diversas maneiras. Agora é o seguinte, eu quero propor para vocês um exercício, e para você também que está assistindo a gente agora, para tudo que você está fazendo, talvez os preparativos, talvez lista de compras, parem. E vocês aqui vão fazer comigo. E encontrem pelo menos um motivo para agradecer alguém. Ou agradecer por alguma coisa que aconteceu na vida de vocês. E também para agradecer a Deus, que é quem nos mantém, quem nos sustém, quem nos redime. Eu vou começar agradecendo a Deus pelo ano maravilhoso que eu tive. Eu tive também, como a Débora disse, alguns desertos. Mas eu tenho um motivo muito especial para agradecer a Deus, que é pela vida da Laura, que é a nova membro da família também, a Laurinha. E quero agradecer a minha família, por meu marido especialmente, porque ele tem me sustentado, ele tem me mantido. Muitas vezes, querido, quando eu quis desistir de muitas coisas profissionais, inclusive você estava ali do meu lado, e eu tenho certeza que você é uma resposta de oração na minha vida. Muito obrigada a Deus e a você, porque você me sustém ao longo do caminho. Primeiramente, eu quero agradecer muito a Deus, porque esse ministério não é mais um ministério musical. Foi um acalento, assim, um alento do Senhor para a minha vida e para a vida do meu marido, que a gente faz com muito agradecimento a Deus. E pelo meu marido também, que foi, esse ano foi
um homem super paciente e muito amoroso com os meus defeitos, as minhas falhas, e ele me intensificou nas minhas qualidades. Que bom, muito bom. Que bom. Legal, tá vendo? Quando a gente para pra pensar, a gente realmente lembra de como nossos queridos são importantes e como Deus é importante na nossa vida, mantendo, guiando os nossos caminhos. Com certeza. Eu não quero te imitar, mas muitas coisas parecidas aconteceram. A gente viveu alguma coisa parecida, porque, coincidência. Que também, né, em maio desse ano nasceu, né, a minha filha, a Vitória. Nós temos o outro, o Johan, que recém fez aniversário, agora comecinho de dezembro também. E realmente, é o fato de não estar tão perto do restante da família, que eles são, né, lá do sul do Brasil, então acaba ficando um pouco mais difícil. Mas o senhor nos sustentou em cada etapa, durante a própria gestação, aconteceram algumas coisas, mas nós vimos a mão de Deus guiando em cada momento, colocando as pessoas certas para ser o apoio, para dar a orientação correta. E realmente eu queria agradecer a Deus muito por essa orientação, durante, não somente nessa situação específica, mas em todas as questões profissionais, meus de família. E não tem como não agradecer a minha esposa, né? Ao teu marido, né? Agradeço a minha esposa, a Raquel, que nós estamos juntos, né, em todos os momentos, tanto aqui, em outros lugares, onde já morou. A Raquel entende que o Senhor também fez esse chamado para ela. Ela, né, é realmente parceira. Sempre que tem alguns planos, o plano e o projeto não é só de uma pessoa, mas é do casal, porque a família tem que estar junto nisso, né? Então, agradecer muito a tia por todos esses momentos, pelas crianças também, porque obviamente ela teve que deixar um pouquinho de lado algumas coisas. Mas isso nós sabemos que Deus acaba dando em dobro, em triplo. Ele recompensa. Só ele recompensa. Tá certo. Olha, eu tenho certeza que vocês aqui têm... parando para pensar, só esses minutinhos aqui, a gente acabou levantando muito mais motivos de gratidão a Deus e também as pessoas que estão perto da gente. E agora eu quero falar com você. Você tem também motivos para agradecer a Deus. Eu sei que talvez esse ano tenha sido um ano difícil para você, talvez financeiramente, talvez profissionalmente. Talvez você se sinta sozinho, talvez emocionalmente não tenha sido um ano muito fácil, mas eu tenho certeza, como o pastor e médico disse aqui agora, às vezes o processo de amadurecimento, ele pode ser doloroso, e você pode ser grato a Deus porque nesse processo ele está trabalhando com o seu caráter e você está avançando na caminhada cristã. Nosso mundo não é aqui. Então pare agora um pouquinho para agradecer a Deus e agradecer as pessoas que estão ao seu redor ou que talvez estejam talvez um pouquinho longe de vocês, mas pegue o telefone, liga e agradeça, porque você pode fazer a diferença na vida dessas pessoas e você também vai ser beneficiado pelo ato, pela decisão de ser agradecido. E olha, enquanto você vai pensando aí, a gente vai para um rápido intervalo e daqui a pouquinho no Vida e Saúde tem receita por aqui. Eu vou preparar um bolinho de castanha delicioso para você. Não sai daí não, que a gente já volta. Música.